vai ser um desafio. Não pode falar. Fala suas últimas palavras. Últimas palavras. Abóbora. Leite da vaca. Valendo. Acabou, gente, acabou. Eu aprovo, acabou, eu aprovo. Eu aceito. Não é de nada. Eu vou falar 1 minutinho. Ele tá eliminado. Eu tô. Receba. Cuida, Zezinho. Cara, tu tem um minuto pra falar que não falou nada, meu Deus. Ô Pedro, ele não quer fazer quem tá cantando, tipo. Tipo. Tu falou, Pedro. Porque sabia que não podia. O Ismael falou, eu vou falar por 1 minuto. Falou e podia falar, coisa feia, não pode. Mesmo assim, perdeu também. O vídeo é um dia inteiro, quer ver? Só não falando. 24 horas comendo salgadinho. 2 horas da manhã. Eu comecei o salgadinho. E pra ajudar, fiz salgadinho. Socorro. Ó, acaba esse Ismael. Entendeu? Ô Pedro, ele não quer um dia, 24 horas comendo salgadinho. A gente vai no canto e finge. 3 da manhã, 7 da noite, Ele não quer fingir, Pedro. Porque é engajamento. Pedro, o vídeo já deu 2 minutos, né? 3 já, meu Deus. Deu quantos minutos? Deixa eu ver. 2,5. Cuida, Zezinho, meu Deus. Tem corda, a gente vai pular corda ali. Eu desisto. Quem ganhou? Zezinho. Ele vai ganhar 1000 salgadinhos.